clareza o que é o Natal. Para muitos, Natal é apenas uma data. Para outros, Natal tem um tom de lucro. Para outros, Natal é saudade. Para alguns, Natal tem todo um significado. Nós somos parte deste grupo que olha e sabe que o Natal é a revelação clara da soberania de Deus. Deus amou o mundo. Esta é a verdade mais bendita de toda a humanidade. O evangelista João disse isso no capítulo 3, versículo 16, quando ele revela a síntese do plano de Deus. Deus, por amar o mundo, enviou seu Filho para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Natal é, portanto, a revelação do plano de Deus. Um plano que começou desde a fundação dos tempos. Um plano perfeito na sua realização. Um plano que passa necessariamente pelo privilégio que Deus mesmo nos deu de escolher. Deus amou o mundo revelando o seu caráter perfeito e pleno. Deus é amor. E Deus amou o mundo para dar a você a oportunidade de escolher um caminho a seguir. Nisto está o que eu creio e que nós cremos ser a soberania de Deus. Deus escolheu amar ao mundo de maneira indistinta. E por amar o mundo, Deus deu ao mundo a oportunidade de aceitar e conhecer esse grande amor que ele tem. É o que você vai ouvir nesta noite. É o que você conhecerá e mais uma vez saberá. Deus amou o mundo de tal maneira para revelar a você um plano para a sua vida. Um plano de paz, um plano de alegria, um plano para uma nova vida. Começou lá em Belém, começou lá na manjedoura. Deus quis que Jesus nascesse. Perceba bem como este plano foi para você, como este plano é para você. Veja e aceite que Deus amou você de tal maneira que enviou Jesus para que você, ao crer nele, não morra, mas tenha a vida eterna. Conheça nesta noite o plano que Deus tem para você. Luz e luz, Deus,
corri de um lado para o outro, preparando os preparativos de casamento com José. Quando eu estava muito feliz, quantos planos, que alegria. Eu amava José e agradecia a Deus por ele também me amar. Eu tinha certeza de que Deus estava abençoando nossa união. Eu pensava que nós teríamos filhos, nos casaríamos, seríamos uma família comum, embora muito pobres, mas também muito felizes. Mas jamais passou pela minha cabeça que Deus teria outros planos para mim e para José. Quando aquele anjo veio até mim e me disse que eu seria mãe do Filho de Deus, que eu ficaria grávida sem nunca ter conhecido homem nenhum, não pude acreditar. Dentre tantas mulheres, por que eu, Senhor? O que diria José ao saber de tudo isso? E minha família e meus amigos? De repente, tudo estava mudando em minha vida. Entretanto, passados os primeiros questionamentos, entendi claramente que era exatamente isso que Deus queria de mim. Que eu desse à luz Jesus, o Filho do Altíssimo, e Ele reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. Não podia entender porque eu fui escolhida, porque jamais eu decidi não questionar, mas assim seguir em frente com o seu plano. Então eu disse: eis aqui a serva do Senhor, cumpra-se em mim segundo a tua vontade. Maria tem razão. Nós ficamos assustados com a sua gravidez. Quando eu tomei conhecimento do fato, logo pensei: não quero atrapalhar a vida de Maria, mas também não podia pensar em casar-me com ela. Aquele filho não era meu. Nós ainda não estávamos casados. Confesso que fiquei decepcionado com Maria. Eu amava muito e por isso pensei em fugir para outro lugar. Eu estava exausto, confuso, emocionalmente abalado. Resolvi descansar um pouco e foi aí que num sonho um anjo apareceu a mim também. Explicou-me que Maria daria luz a Jesus e que ele salvaria o seu povo dos seus pecados. Isto era o cumprimento da promessa de Deus. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e será o seu nome Emanuel. Como Maria, eu também não conseguia entender por que nós fomos escolhidos para participar na execução deste plano, mas entendi claramente que precisava estar pronto a dedicar toda a minha vida àquele que me tirou das trevas para a sua gloriosa luz. Diante da revelação do plano de Deus, não é difícil encontrarmos pessoas que perguntam: por que eu? Alguns acham-se indignos de tanto amor. Alguns pensam que Deus está ocupado demais para atentar para as necessidades que nós apontamos e revelamos ter. Não são poucos aqueles que, diante da maravilha do amor de Deus e da gloriosa graça que Ele nos revelou, perguntam-se a si mesmo e até ao próprio Deus: mas será, Senhor? Por que eu? Para mim? A verdade é que o plano de Deus revela-se também pela improbabilidade. A questão é que o amor de Deus é muitas vezes improvável. Jesus, quando andou aqui na terra, mostrou toda essa realidade improvável do seu amor. Ele amou os diferentes, ele andou com os marginalizados, ele assentou-se com os esquecidos, ele foi ao encontro dos abandonados. E você ainda pergunta: por que eu? O plano de Deus começou lá em Maria e José, quando eles mesmos disseram: mas por que nós? É porque Deus preferiu e Deus escolheu os menores para revelar a grandeza do seu amor. Que graça teria se o rei do universo nascesse num palácio suntuoso? Certamente nós não creríamos na grandeza deste amor. Mas ele escolheu nascer numa simples manjedoura para mostrar a você e a mim que o seu amor é improvável, mas é real. Contraria a lógica, mas aqueles que conhecem e experimentam este amor sabem o quão profundo e verdadeiro ele é. Portanto, não se pergunte mais:
porque eu passe a dizer como José e Maria: obrigado, Senhor, porque tu escolheste a mim. Nesta noite, Deus também escolheu você.
O plano de Deus é perfeito. O seu amor é improvável. Mas, necessariamente, a experiência transformadora passa pela sua decisão. Você precisa escolher aceitar. Ainda que possa parecer que aceitar configure uma atitude de passividade, o primeiro momento requer sim uma decisão, requer um passo a ser dado. Quando você diz: eu creio que Deus tem um plano perfeito em amor. Como também reconhecer que temos andado longe deste plano. Nós vivemos algumas interrogações constantes em nosso viver, em nosso coração, e a gente se questiona: onde está a lógica da nossa existência? Onde está a razão de ser, do viver, do morrer? Eu posso dizer a você com toda certeza, meu querido, que o plano de Deus é perfeito. E quando nós nos submetemos a este plano, se descortina para nós o sentido da vida, o significado da nossa existência, a glória. Enquanto os nossos olhos ficam fixados neste mundo, neste tempo, a gente não consegue alcançar a grandeza do plano de Deus. Mas quando os nossos olhos se voltam para a glória, então a gente consegue vislumbrar em majestade, em poder e em grandeza o plano que Deus tem para nós. Foi assim com os pastores. Os pastores viviam na expectativa de que algo deveria acontecer para mudar o mundo. De repente, no céu apareceu uma multidão de anjos cantando e dizendo: glória a Deus nas maiores alturas, paz na terra entre os homens de boa vontade. E um anjo apareceu bem próximo dos pastores e disse: não tenham medo, eu trago para vocês novas que será de grande alegria para todo o povo. É o que narra os evangelhos. Eu extraio dessa experiência dos pastores algo de muito, muito prático para a minha vida. Enquanto mantemos os nossos olhares apenas no rebanho, enquanto os nossos olhos estão apenas no horizonte à nossa frente, nós não conseguimos alcançar a grandeza do plano de Deus. Mas quando nós podemos olhar para o alto, então se descortina para nós a glória, revelada pelos anjos, manifestada em Jesus e experimentada por todos aqueles que creem. Portanto, o plano de Deus se revela para todos aqueles que tomam uma atitude de olhar para o céu. Quando nós olhamos para o céu, diante do plano perfeito, experimentando o amor improvável, com os olhos na glória, a gente começa a sentir que o plano de Deus é para mim, o plano de Deus é para você. Portanto, faça como os pastores, olhe para o alto e comece a perceber a grandeza da glória de Deus revelada em todas as coisas criadas. E você ouvirá que a mensagem de paz chegou. A mensagem de alegria está aqui. Deus tem um plano para você.
Algo a mais que essa narrativa revela: quando os anjos trazem as boas novas aos pastores, notícias importantes são dadas a pessoas importantes. Notícias como esta, em tese, não deveriam ser dadas a pessoas como aqueles pastores. Talvez a pompa e a circunstância desta grande notícia de que o Salvador do mundo nasceu deveria ser dada aos maiorais da época. Deveria chegar com arautos, com floreios, com todo o brilho que merece o nascimento de uma grande autoridade. Mas é que Jesus é diferente. Ao invés desta grande notícia ter chegado primeiramente nos maiores palácios, aprouve ao Senhor, em seu plano perfeito, revelá-la àqueles que para a época eram os mais humildes. A distância dos nossos contextos históricos faz-nos perder a dimensão desta verdade. Deus escolheu revelar esta notícia aos menores. Os pastores de rebanhos era a profissão mais humilde que havia na época. Não dava cartaz, não pagava bons salários, não precisava de grandes experiências, de grandes currículos. Não era o tipo de trabalho que algum pai quisesse passar como herança aos seus filhos. Ser pastor de rebanhos da época era algo que a sociedade não dava tanto valor. Mas é assim que o amor de Deus se revela. Justamente para aqueles que se sentem desamparados, esquecidos, sozinhos. Claro que não é só para eles. Mas isso vai mostrar na essência que foi para isso que Jesus veio ao mundo. Foi para exaltar os humilhados. Foi para levantar os caídos. Foi para valorizar os esquecidos. O plano de Deus perfeito, no seu amor improvável, cujos olhos contemplam a glória descortinada dos céus, foi para todos nós. Foi para você. Mesmo que talvez você se sinta tão distante do foco, mesmo que você se sinta tão indigno, mesmo que você se sinta tão longe, eu gosto de ser lembrado pelo Espírito Santo. Isso me traz tanta alegria, que não há lugar tão longe onde Deus não possa me achar, e nem escuridão tão intensa que a luz de Deus não possa brilhar. Este é o plano perfeito de Deus, e os pastores nos ajudam a entender isso. Num contexto onde eles eram esquecidos, viviam largados pelos campos, foi lá onde a maior de todas as notícias chegou. Ah, e os reis, as autoridades, eles souberam depois. Souberam depois. Porque Deus veio primeiro, em Jesus Cristo, para os pequeninos, como você, como eu. O amor de Deus revela toda a grandeza. O nascimento de Jesus revela toda a grandeza do amor de Deus. O plano perfeito para mim e para você.
Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. E bendito seja para sempre o seu nome glorioso, e encha-se toda a terra da sua glória, Rei dos reis e Senhor dos senhores. O Senhor dos Exércitos, Ele é o Rei da Glória. Bendito Rei que vem em nome do Senhor. Grandes e maravilhosas são as Tuas obras, ó Senhor Deus Todo-Poderoso. Justos e verdadeiros são os Teus caminhos, Rei dos séculos. Ora, ao Rei dos séculos, imortal, invisível, ao único Deus, seja honra e glória para todos sempre. Amém. Eis-me aqui, envia-me a mim.
Essa foi a resposta do profeta Isaías, frente a um chamado do Senhor. E qual é a resposta que nós temos dado para Deus hoje? O menino que nasceu em Belém é o mesmo que deu a vida por cada um de nós. Ele foi para a cruz, morreu, mas ressuscitou ao terceiro dia, para nos dar a vida, para que nós tivéssemos a vida eterna. E ele tem feito um chamado especial para cada um de nós. E ele fez um chamado especial para mim. Quando eu tinha 15 anos, o Senhor me chamou para missões. Ele me deu um propósito. Ele colocou algo no meu coração, algo único, que ele poderia ter chamado qualquer outra pessoa, mas ele escolheu me chamar. Apesar de Deus poder fazer tudo sozinho, ele nos dá o privilégio de participar junto com ele da obra de evangelização do mundo. E quando eu recebi esse chamado, eu, na realidade, fiquei com muito medo. Medo do que poderia acontecer, medo daquilo que me esperava em lugares que eu não conhecia. Mas eu confiei que o Senhor estava no controle de todas as coisas. E eu disse sim. Eu disse, Senhor, envia-me a mim. Porque quem seria eu se eu não obedecesse ao Senhor? Quem seria eu, ou que coragem teria de ficar sentada enquanto o Senhor me mandou levantar e sair? E hoje Deus tem colocado nos nossos corações, no coração de cada um aqui, um propósito especial. Dentro do plano perfeito de Deus, de salvação de toda a humanidade, Ele tem um propósito e algo especial para cada um. Uma tarefa que só você pode fazer. É algo especial. É o privilégio que Deus te dá de fazer parte de tudo isso. De fazer parte dessa maravilha. De ver as nações se dobrando, os povos se rendendo ao Senhor. E o dia em que todo joelho se dobrará e dirá que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Hoje nós estamos celebrando o Natal. Nós começamos a lembrar do nascimento desse Cristo. Mas vamos lembrar também desse plano que o coro tem cantado. Do plano perfeito de Deus. O plano que Ele tem de salvar as nações. E você é parte disso. Pergunte ao Senhor qual é a sua parte nessa história. Qual é a sua parte nesse plano perfeito. E tenha coragem de dizer sim, Senhor. Eis-me aqui. Envia-me a mim.
muitos planos que ficam no papel. Nós somos muito hábeis em planejar, muito hábeis em sonhar, mas eu penso que planos para ficarem no papel, para pouca coisa servem. É como se nós tivéssemos um mapa e quiséssemos que o mapa por si só nos levasse aos lugares onde queremos chegar. Ou você pega o mapa e põe o pé na estrada, ou você não vai a lugar algum. Essa analogia me faz concluir que pouco adianta para a sua vida um plano perfeito se você não estiver disposto a seguir os frutos perfeitos e eternos, deu-nos um direito de aceitar ou não este grande amor. O evangelista João diz, no seu primeiro capítulo do Evangelho, que Deus deu a todos o direito, o privilégio de conhecerem este amor. Só que para muitos este plano está no papel. Este plano é como um mapa guardado no porta-luva do carro, e o carro nunca saiu da garagem. Sua vida não vai a lugar algum se você não estiver disposto a encontrar neste plano o caminho para a sua vida. O plano de Deus é para você, mas ele pouca diferença fará se você não estiver disposto a entender e aceitar que este amor é para a sua vida. Isso significa aceitar que o plano de Deus é para você mudar de vida. É você reconhecer que o plano que Deus tem é para lhe dar uma nova oportunidade, para restaurar, para transformar, para animar, para revigorar, para reviver. Este é o plano de Deus. A glória dos céus, o amor improvável, o amor indizível, não poderá fazer tudo aquilo que pode fazer se você não abrir o seu coração e declarar que Cristo é a manifestação do plano de Deus. Muitos até acham que tudo faz algum sentido. Jesus, Deus, manjedoura, Natal. Mas no final das contas, tenha a coragem de dizer: isso não é para mim. Enquanto você não admitir que isto é para você, isso vai ser apenas uma história. Verdadeira, sim, mas não muda a sua vida. Por outro lado, na medida em que você abre o seu coração e reconhece que este plano tem o seu nome e que esta obra tem a sua vida como objetivo, aí então tudo começa a mudar. Não custa nada você pensar que nessa noite o Evangelho de João, no capítulo 3, versículo 16, pode ser lido e declarado com o seu nome. Porque Deus amou o João de tal maneira que deu seu filho para que em eu crendo nele não morra, mas viva para sempre. Este plano tem o seu nome, foi endereçado a você, um amor que tem o seu tamanho, um propósito que tem a sua dimensão, respostas para as suas perguntas. Só depende de você, porque o plano já foi feito, o plano já está totalmente concluído e revelado. O que falta é você dizer: este plano é para mim. Você tem duas possibilidades no final desta nossa celebração, e nós estamos caminhando para isso. Você pode sair daqui exatamente como você entrou. Você continua tendo uma noção de que Deus ama o mundo. Você continua acreditando que Deus é amor. E você continua esperando que alguma coisa aconteça na sua vida.
E você então volta para casa exatamente como você entrou. Mas você tem uma segunda oportunidade e uma segunda possibilidade. O primeiro é dar glórias a Deus, porque este plano é para você. E então você pode declarar no seu coração agora: obrigado, Senhor. E eu declaro neste momento que eu aceito que o teu plano é para a minha vida também. Logo a seguir, você pode declarar que crê que Jesus tem todo o poder para transformar a sua vida. E então você vai dizer: Senhor, muda o meu viver. Acreditar que o plano é para você e aceitar que o amor de Deus pode mudar a sua vida. Isso é o que para mim seria como você pegar o mapa, pegar o plano e partir para ação. Pôr o pé na estrada e dizer: isto é para mim, isto vai me levar para o céu. Isto vai mudar o meu viver, isto vai trazer alegria, vai me dar as respostas que eu preciso, vai dar significado à minha existência, vai me fazer olhar adiante e ter esperança, vai encher o meu coração de paz, vai trazer alegria ao meu viver, vai enxugar do meu rosto as lágrimas, vai me dar significado, vai preencher o vazio no meu coração. Este é o plano de Deus para a sua vida. Depende de você sair daqui como você entrou, ou permitir que este plano perfeito, de amor improvável, mas da glória celeste na sua vida, fazer a obra para a qual ele foi escrito. Deus ama você de tal maneira que veio Jesus ao mundo para que, ao crer nele, você também não tenha a experiência de morte, mas viva para sempre. Queria que você fechasse seus olhos agora e fizesse comigo uma oração. Se você, nesta noite, quer fazer uma escolha pelo diferente, quer optar pela transformação, quer ter uma experiência de sair daqui diferente de como você entrou, eu vou dizer algumas palavras e quero que você as repita comigo. São palavras simples. E pode ficar tranquilo, eu não vou encostar você na parede. Apenas repita comigo o que você concordar. Senhor Deus, nesta noite, eu aceito que o teu plano para a humanidade é para mim também. Eu recebo o teu amor. Glorifico o teu nome, porque tu também escolheste a mim. Eu agradeço, porque o teu amor também é para mim. Eu quero olhar para os céus e contemplar a tua glória, vislumbrar o coral de anjos, receber a mensagem de paz e alegria que tu deste ao mundo ao nascer Jesus. Nesta noite, eu abro meu coração para declarar que Jesus pode nascer dentro de mim para mudar a minha vida, para enxugar do meu rosto toda lágrima, para me dar as respostas que eu preciso, para me dar a alegria que eu tanto espero, para me dar paz que eu tanto preciso. Eu aceito o teu plano, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Ainda de olhos fechados e cabeça baixa, queria apenas um pouquinho de luz só. E eu quero perguntar a você, se você fez esta oração comigo, eu quero orar pela sua vida agora. Porque eu posso afirmar a você com toda a convicção, em nome de Jesus, que esta sua oração foi o primeiro passo para que o plano de Deus se realize na sua vida. Há alguém que fez esta oração comigo nesta noite? Onde você está? Levante uma das suas mãos, eu quero orar pela sua vida. Deus abençoe vocês. Deus abençoe. Deus abençoe. Mais alguém entre nós? Deus seja louvado. Amém. Glórias ao Senhor, porque nesta noite vidas entenderam que Deus tem um plano para todos nós.
para cada um de nós. Deus seja louvado. Pai querido, obrigado por essas mãos que se levantaram nesta noite em resposta ao teu plano. Damos-te graças e damos-te glórias, porque o teu plano perfeito, o teu plano maior, alcançou êxito no coração de mais gente por meio da pregação do Evangelho, da pregação cantada pelo coro Edson Pascoal nesta noite. Obrigado porque tu nos escolheste para revelar o teu plano, tornando-nos dignos da tua graça, mesmo sendo tão indignos como somos. Tu olhaste para nós e viste o quão pequenos somos, mas deste-nos o teu amor para nos tornares santificados, justificados, glorificados, e agora vivemos a esperança da eternidade no céu. Senhor, abençoa estas vidas que nesta noite tomaram alguma decisão diante do teu plano. Consolida esta atitude, confirma este desejo, transforma estas vidas, Pai, para a honra e para a glória do teu nome, e dá que possamos nos alegrar com vidas a mais e mais e mais sendo transformadas pelo teu plano de amor, para nos dar vida, para nos dar salvação. Por Jesus. Amém. Peace.
Deus seja louvado por tudo que vimos e ouvimos nesta noite. Parabéns ao Coro Edson Pascoal pela belíssima apresentação e pela mensagem apresentada por meio deste musical. Parabéns, Denilson, como maestro deste grupo, a toda a equipe de músicos, a nossa gratidão. E por aqui hoje nós vemos que este mês promete em tudo aquilo que o nosso coração deseja realizar para a honra e para a glória de Deus, cantando o Natal, espargindo no ar sons de alegria, porque Jesus nasceu.